A história da banda Magníficos começou há quase 20 anos, quando meu pai me deu de presente uma sanfona de apenas 60 baixos. Aí eu comecei a tocar algumas músicas, como Asa Branca, músicas da época, assim, muito sucesso, Luiz Gonzaga, e já passei a animar festas em salões aqui de Monteiro. Naquela época a gente utilizava muito instrumento simples, era apenas a sanfona, a zabumba, o triângulo e o pandeiro. E para compor esse pequeno grupo, eu incentivei meus irmãos, o Josivaldo, o Josivan e o Neno. E a gente tocava muito aqui na cidade de Monteiro, fazendo festas em salões. Não tinha nada de instrumento eletrônico, era tudo equipamento simples. E o forró que a gente tocava era o que nós consideramos aqui o forró pé de serra, aquele forró que não era cantado, era só instrumental. De repente, passamos a tocar também em clubes da nossa cidade. Aos poucos começamos a ganhar um dinheirinho. Toda a grana que a gente pegava era para comprar instrumentos eletrônicos, até porque uma das minhas preocupações sempre foi investir na banda. Comprei a primeira guitarra elétrica, depois comprei a bateria, assim sucessivamente conseguimos montar um pequeno grupo. E o nosso sonho era gravar um LP. A finalidade dessa gravação era apenas divulgar um pouquinho mais o nosso trabalho. A gente não esperava fazer sucesso. Só que o primeiro disco que tinha a música Amor Pra Sempre surpreendeu. Ele ficou conhecido, nós apresentamos a música de trabalho e ficou conhecida a nível regional, ou seja, tocou apenas na Paraíba, até por falta de recurso, né? Que você não tinha como fazer uma divulgação ampla. Em seguida lançamos o CD Meu Tesão é Você. Com esse, conseguimos levar a nossa música para todo o Nordeste. E vendemos mais de 200 mil cópias de forma independente. Nós não tínhamos gravadora na época. Isso despertou o interesse da Sony Music, né, que é uma multinacional, onde através dela conseguimos o disco de platina duplo. Isso aí fez com que a banda ficasse conhecida, com a música Miúza no Brasil inteiro. O nosso pensamento era um só. Vamos investir na banda, vamos inovar, vamos comprar equipamentos modernos e fazer um show diferenciado. Em seguida lançamos vários CDs, Fonte dos Desejos, gravamos um ao vivo, gravamos o CD 2000 e, entre outros, né, gravamos um CD que consideramos um dos melhores, que é o desse ano, que tem a música Chamego Chaveco. Esse sucesso todo a gente tem muito que agradecer a Deus, porque na verdade foi um trabalho, eu diria assim, que não houve ambição e sim apenas pensamento positivo. O nosso objetivo era zelar pela qualidade do trabalho e levar essa nossa música para que todo mundo conhecesse. A gente acreditava no talento do grupo. Com muito sacrifício conseguimos comprar o nosso primeiro ônibus. Eu me lembro que o ano do carro era 1960.
O nosso equipamento era tão pequeno que cabia no ônibus e ainda sobrava um espaço para o pessoal sentar. Só que, como eu sempre me preocupei muito com os outros músicos que estavam compondo a banda na época, né? O que, que eu fazia? Deixava o pessoal sentar nas poucas cadeiras que restavam e eu colocava um colchãozinho, eu lembro bem, ficava ali em cima do motor, que esse ônibus ele é bem antigo e o motor fica na frente. Eu deitava ali e dormia, porque o cansaço ajudava a dormir. A banda fez muito sucesso em 97 e três pessoas que passaram por aqui marcaram tanto para mim, como também eu acredito que marcou bastante para os fãs. Aqui passaram a Valquíria, o Neno e a Luciene. Se você eu não teria motivo algum para viver feliz. Quantas vezes te falei, seu amor pra mim se fez dentro do meu coração. Pois eu te amo demais, seu amor pra mim se faz e não pode acabar jamais. Simbora, Neno, Luciene, vamos cantar. Só o tempo poderá dizer. E eu assim, entrei num momento maravilhoso na banda. Entrei em 96, já tinha lançado o primeiro CD. Entrei no segundo e gravei a música que me deu sorte até hoje. Quer cantar um pedacinho pra mim? Amo essa ternura que há em teu olhar. Tua alegria que me faz cantar. Eu quero ser escrava desse teu amor. Faço tudo por você porque eu estou apaixonada, sofro calada. Tudo fica mais difícil sem você. Apaixonada, sofro calada. Tudo fica mais difícil sem você. Linda demais, né? Marcou muito a história da gente. Essa música, ela é sucesso até hoje. Porque ele fala em animal faminto, aí tem que cantar perto das mulheres, assim, pra ficar mais sensual. Te amo demais, se eu tenho você, o resto tanto faz. Nada vai mudar o rumo desse amor, porque a vida só tem graça desse jeito. Tá, eu só quero deixar aqui meu recadinho que momentos bacanas e felizes passei na banda Magníficos, amo essa banda de paixão, foi só felicidade e muita história vai deixar e até hoje eu vou levar esse nome guardadinho aqui no meu coração, na minha mente, Magníficos, pra sempre. Pode acreditar nisso. Quero deixar aqui um beijo em todos os fãs, obrigado pelo carinho e vou cantar mais uma música assim, ó. Cristal quebrado não cola jamais, sonhos feridos não curam, não saem, melhor me esquecer, não volto atrás, baby, eu juro te amar nunca mais. Tô feliz de estar aqui hoje, reunida com vocês, Jotinha, Neno, Lu, na minha terrinha que eu amo de paixão. E aqui quando eu ouço, vejo Magníficos, pra mim sempre traz boas recordações, saudade mesmo, porque o amo é uma coisa que ficou dentro de mim, não vai sair jamais, e tô aí. A expectativa é grande, porque isso aqui é a realidade.
realização de um sonho e a gente espera que o resultado seja o melhor possível e o melhor para o nosso público, para os nossos fãs. Esse DVD é, na verdade, direcionado totalmente para eles. É inexplicável a sensação de a gente saber que a gente está fazendo aquilo e vai ficar para a vida toda, entendeu? O Brasil inteiro vai ver. A gente tem ensaiado bastante, tem feito tudo de acordo com o que o pessoal quer ouvir, fazer da forma mais perfeita possível para agradar a quantidade enorme de fãs que a banda tem. A expectativa sempre é grande, né? Principalmente por ser o primeiro DVD, né? Um pouco de apreensão e tal, mas isso aí depois, quando chegar na frente do palco, ver esse público maravilhoso, tudo vai se resolver, vai sair tudo bem, se Deus quiser.